propriedade imperial roubada, né? Como eu posso dizer não? Ninguém vê a gente, né? Quero uma varredura completa da base. Aposto que nem vão notar se algum suprimento desaparecer. Essa luta vai ser difícil. Se esconde, Nix. Nada mal. Ainda tô inteira. Não tá certo. Espera aí. Ataquem agora! O quê? Acha que pode me encarar? Ela se feriu. É a nossa chance. Vamos dar o fora daqui. A gente conseguiu fazer um belo saque, hein, Nix? Esperança de John. Ok. Foi pra cá que o Waka trouxe a Trailblazer. Vai defender o Thorin depois das últimas notícias? O quê? Tá falando do encontro dele com o Zerik Bash? Eu entendo trabalhar com os Pikes. Mas o Zerik Bash é encrenca. Tá de brincadeira? Isso é o puro suco de Mirogana. Oportunidades. Mais sindicatos, mais trabalho para nós. Espero que o Thorin saiba o que tá fazendo. Com o Império de olho em tudo,
O Zerk Bash não vai fazer o que bem entende. Tá tudo bem, confia. É, acho que você tem razão. Uou! Olha só, Navinix. O Aka mandou bem. Waka, você fez tudo isso sozinho? Aham. Deu muito trabalho. Mas vai valer a pena quando ela alcançar a atmosfera e voar alto. Sim. Você já tá pronto pros injetores? Não. Em breve. Segura eles aí. Essas caras costumam desaparecer por aqui.